6 horas 55 minutos, pessoal. Dá uma olhada. 23 graus, ventando forte aqui na Praia Grande. Vou nem descer do carro pra filmar agora, tá? O mar ficou agitado, a maré subiu. E sábado, Carlos Rios está, esta hora, trabalhando. Tá vendo, gente? O dia que eu ficar rico, vai dizer que foi sorte. Ah, deu muita sorte esse cara aí. Não pretendo ficar rico, gente. Como dizia minha ex-cunhada, eu só quero ter condições de ir ao mercado, fazer as compras e não ficar preocupado quanto vai dar. Se o cartão vai ter crédito para isso. O resto a gente vive bem, dando saúde, né? Olha aí, nuvem, chuva. Parou agora um pouquinho a chuva, hein? 15 de abril, gente, já metade do mês de abril. Estamos aqui na Praia da Tupi, logo cedo. Bora trabalhar, né, gente? Daqui a pouquinho vou ao dentista. Vou apresentar pra vocês um dentista que eu conheci ali, tô indo lá fazer tratamento. Quem me acompanha aí nas redes sociais já viram. Doutora Maria e o Gabriel, olha. E ele é especialista em transplante, em implante. Tá? Então você que tem aí a falta de alguns dentes. Eu tenho, mas o meu é lá no fundo, eu não faço questão de colocar. Mas se você precisa, é especialista em implantes, tá? E fazem todos os outros tipos de tratamento. Eu tô indo lá fazer tratamento normal, limpeza, né, umas restaurações. Então, e são fantásticos, viu? Jovens, muito atenciosos, explica direitinho o que você vai fazer, deixa tranquilo e olha, vai que vai. Tá bom? Quem quiser o contato deles, me chama no WhatsApp ou faz um comentário aí que eu passo o telefone deles pra vocês, tá? Doutor Gabriel e doutora Maria. Ali no Boqueirão, tá? Então, agora sim, não é agora que eu tô indo pra lá. Eu tô indo lá pro nosso estúdio fazer a edição de um vídeo, ó. Vou editar o vídeo Onde Comer na PG. Nosso próximo vídeo da série de vídeos Onde Comer em Praia Grande, tá? Você fica melhor, treme menos, né? Esta série de vídeos incrível, gente. Tá ficando muito bom, né? Vocês estão gostando? Então é isso. Vou lá editar. Já gravei na semana, vou editar agora. Pensa que é fácil, né, pessoal? Olha lá. Ele foi lá, que bonitinho. Comeu o lanche. Fez um videozinho, né? É nada, gente. Foram 2 horas no restaurante comendo, lendo, falando, regravando, posicionando. E aí agora joga no computador para editar, vai algumas horas de edição, finalizar. Então valorizem o trabalho dos vídeos, né? Até este mesmo que eu faço aparentemente simples, né? Ah, pegou o celular, colocou e saiu falando. Acordar essa hora, né, gente? Eu queria gravar um vídeo cedo porque muita gente quer vir pra Praia Grande, tá me perguntando, mandaram um monte de mensagem. Tá chovendo? Vai chover? Falei, ó, gente, já falei pra vocês que eu não fico olhando a previsão. Eu olho o que tá acontecendo agora, é melhor. Entendeu? Então eu queria gravar cedo, aproveitei, já tô mais cedo, vamos gravar. Mas sair à noite, 2 vezes por dia, gravar o vídeo, trazer, não é fácil não, gente. Fazer uma hora e meia, 2 horas de live, não é simples não, né? Mas a gente faz porque a gente gosta mesmo. Gosta mesmo de mostrar essa cidade pra vocês. Por isso faz com bastante carinho. Encara esses desafios, esse cansaço diariamente, pra trazer a informação. Ó, tá ventando bem lá fora. Aqui tá 24 graus. Ó, lá na Tupi Calcinha tava 23 graus. Aqui pro Boqueirão, pra essa região, melhor dizendo, que é uma aviação, né? É mais quente. Tem a diferença de uns 2 graus, mais ou menos, em alguns pontos da cidade.
Se nós fôssemos lá pra Mirim, mais frio ainda, baixinho mais perto da montanha, menos prédios, né? Menos comércio, menos pessoas, e aí vai diminuindo a temperatura. Pra cá vai aumentando. Curioso isso, né? Você sabia? Outro dia tem um amigo que postou aí a temperatura média de cada bairro, onde que é mais quente que o outro. Eu vou levantar essa informação e trazer pra vocês aí, que é bem legal, bem curioso, né? Olha aí, já estão saindo da praia da aviação, já estamos já entrando no bairro do Guilhermina. Olha lá como é que tá a praia, ó. A areia batidinha, fica mais escura, né? Porque choveu, molhou, ela ficou toda grudadinha, condensada. É lindo demais, né, gente? Mesmo assim, né, muito lindo. Olha só, você que mora em São Paulo, Guarulhos, Osasco, ABC, Campinas, essas grandes cidades que tem um monte de prédio, comércio, loucura. Quando vem uma praia assim, um calçadão lindo desse, o ar livre, ar puro, né? Um marzão desse feito por Deus. Por isso que você se apaixona bastante, é isso mesmo. É lindo, maravilhoso, tudo desse jeito mesmo. E sejam bem-vindos para passear ou morar, tá bom? E se precisar comprar um imóvel, conta comigo, hein? Sou corretor de imóveis, criei aí o guia imobiliário pg.com.br. Logo, logo tô criando a minha imobiliária. Já tenho o Maurício, o corretor, trabalhando comigo, a Thaís trabalhando comigo. E agora a estagiária Cristiane também vai trabalhar comigo. E se você é corretor novo, menos de um ano, ou tá tirando o seu CRESS, ou acha que tem filho e tem jeito para ser corretor de imóveis, quiser ser corretor de imóveis, trabalhar comigo, pode vir que a gente tem uma demanda muito boa para você, hein? O mercado tá muito bom ainda. Certo? Bora lá então. Obrigado pelo carinho, gente. Curta aí, compartilhe. Já estamos na praia do Guilhermina aqui. Guilhermina, olha aí. Já assistiu a nossa série de vídeos aí, onde comer na PG, onde morar na PG. Na verdade não é onde morar, né? Morar na PG, morar na Praia Grande, onde eu mostro todos os bairros da cidade aí, da praia. Faltam só Boqueirão e Canto do Forte agora, hein? Até que enfim, chegando ao fim. Achei que ia ser mais fácil, viu, gente? É trabalhoso, cansativo. Olha, eu achei que ia ser bem mais fácil, mas foi não. Então, já estou finalizando. E também o podcast, gente. Eu fiz uma entrevista com o Rodrigão, secretário de esportes. Rodrigão do vôlei, né? É o secretário de esportes da Praia Grande. Ele contou muita coisa interessante sobre atividade esportiva, o esporte da cidade. Se você puder assistir, olha no meu canal aí. Fiz uma entrevista com ele, bem legal. Ele falando do super esporte, que é uma atividade que todo mundo pode fazer na prefeitura aí. Bem bacana, você pode fazer. Todas as atividades estão disponíveis, né? Eles estão aumentando aí cada vez mais. Mesmo que não seja você aluno da prefeitura, competidor, apenas quer continuar praticando um esporte bacana, orientado, organizado. Entre em contato aí, entra no nosso canal aí, veja esse vídeo, ele explicando. E já procura a prefeitura para você fazer, tá bom? Muito bom! Já curtiu? Dá o like aí, hein? Um abraço pro meu amigo Carlos Alberto, lá do Caiçara. E também o Carlos, os Carlos, né? Carlos Davi. Tá aqui hospedado no Hotel Ibéricas. E tá aí, ó, ontem estive com ele e a Linda, que é a esposa dele. Estávamos vendo uns imóveis. É, ele vai comprar um imóvel na Praia Grande, vai mudar
vai ser mais feliz na Praia Grande. Então já tá aí, o Maurício tá atendendo eles, eu fui junto ontem. E hoje, se Deus quiser, vai dar um checkmate, achar o imóvel. Já vi um bem bacana, hein? Dentro do perfil dele. Então, se quiser comprar um imóvel, gente, do Canto do Forte até o Solemar, pode contar comigo, tá bom? Muito bom dia, Canto do Forte, Praia Grande, olha que coisa linda. Mesmo com o tempo desse jeito, muitas nuvens, vento, temperatura tá 24 graus aqui. É lindo, né? É isso aí, então curta, compartilhe. E tenha um ótimo dia. É isso aí, pessoal. Sabadão desse jeito, tá bom? Espero que tenham gostado. Curtam, compartilhem, manda para todo mundo que você conhece aí e deixe seu comentário. E assista os nossos vídeos aí, por favor, tem bastante coisa bacana, tá? Valorize nosso trabalho aí, dá aquele like. A gente tá se esforçando bastante. Valeu, gente.